Bom, galerinha, estamos eu aqui de novo e dessa vez eu venho mostrar para vocês uma caixa lotada de cartucho de videogame, mano. Olha só, esse vídeo é a continuação, é a parte 2 do Galpão Misterioso, pai. E olha só o que a gente encontra aqui, ó. Uma caixa lotada de cartucho aqui, de tudo quanto é fita. E detalhe, se você é novo no canal, já se inscreve aí agora pra dar essa força pra gente aí. Não custa nada. Colecionador, onde fica esse galpão? Os inscritos que lute, pai. Nós achamos a fonte, é por isso que nós não achamos mais nada na feira do rolo. Ó, Mortal Kombat, Pokémon Station, tudo originalzinho. Mario Kart tá tendo? Tem Mario Kart, tem Mario World, tem Killer Instinct, fita originalzinha, tem Donkey Kong. Olha que maravilha, mano. Vou colocar aqui no chão, aqui, vou sentar igual criança, pai, ó. Olha só, mano, você é maluco, mano. Pensa na criança feliz, borracha. Colocar aqui os cartuchinhos. Olha o que nós acha aqui, ó. Ó, um abraço pro Eliseu aí, ó, que curte esse jogo aqui, ó. Diggy Kong Race aqui, ó. Mano, lotada. Mano, olha só, um Banjo-Kazooie aqui, ó. Tá na minha mão, pai. Isso é lindo demais, ó. Vamos fazer um montinho aqui, ó. E, ó, e eu tô sozinho aqui, pai, ó. Não tem nenhuma alma viva ali, ó. Ó, ó, ó. Olha só, ó. O galpão misterioso que o U colecionador achou, mano. Vamos ver o que tem mais aqui, ó. Pokémon Snap. Ó, tem muita fita. Vamos tirar as fitinhas aqui, mano. Você é maluco, pai. Eu vou deixar um card aí pra vocês irem acompanhando aí, ó. As atividades do colecionador aqui. Ah, tem uma multijogos aqui de Super Nintendo. Ó, tem Top Gear. O que mais nós encontramos ali? Ó, tem umas fitinhas da hora aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ó o que nós achamos aqui, ó. Uma Sega Saturn aqui, ó. Aqueles cartuchos de RAM lá, do Saturn lá, pra rodar o bagulho poderoso, sei lá o que ele faz. Ó, tem GameCube. Tem o GameCube, olha aqui, ó. Ó, tem Nintendinho, ó. Tem Nintendinho. Fita de Nintendinho aqui, ó. Mano, zeradinha no plastiquinho, mano. Você é maluco, ó. O que, que tem aqui, ó? Tem joguinho original de Saturno, tá? Ali, ó. Mais um cartuchinho aqui que a gente achou, ó. Mano, tá lotada a caixa, mano. Eu não, mano, tem, tirei 10% ainda. Aqui, ó. Tem Crash. Tem, ó, joguinho de Play 1 ali. Joguinho de Play 1 tá, tem de monte, ó. Ó, aqui, ó. Fitinha de Super Nintendo. Achamos de quilo aqui, ó. Ó, mais uma Donkey Kong Country 3 aqui, ó. Ó o que nós achamos aqui, ó. Você é louco, velho. Galpão misterioso aqui, parte 2. Colecionador, onde é que fica esse galpão aí, pai? Os inscritos que lute, fi. Você é maluco. O endereço é só os fortes sobrevivem, mano. Mano, você é doido, velho, mano. Tá tudo à venda, só que ainda não é o momento de vender. Outra Banjo-Kazooie, NBA. Ó, tem Tetris, tem jogo aqui, ó. O Elpon Lords, Super Nintendo, ó. Tem outro Tetris com o Mickey aqui, não sei que jogo que é esse aqui, mano. Olha que louco, mano. Mano, tem muita fita. Uma Mario 64 japonesa, Mortal Kombat trilogia. Tem cartuchinho aqui, ó. Mano, eu tô sozinho aqui no galpão, pai. Você é maluco. Ó, tem ninguém, mano. Vocês lembram que eu filmei no último vídeo? É, borracha. Então, mano, emoções fortes podemos sentir, ó. É lindo isso, mano. Bora aqui, vamos continuar botando a vida em perigo. O que mais nós acha aqui, ó? Olha essa fitinha aqui, ó, verdinha, translúcida. Da hora, show de bola. Vamos ver, vamos colocar aqui, ó. Pegar um 64 aqui, ó. Mano, vamos puxar a fitinha de 64. O que nós acha, ó? Procurando Nemo de 64. É, Wire Race. Aqui, ó, Mickey Disney, alguma coisa. Rapaz, ó, de GameCube. É Sonic Adventure 2 japonesa, mano. Ó que louco. Acho que é a Adventure 2, sei lá. A Battle, mano, japonesa. E tem mais fitinha aqui, ó. Vou pegar. Ó, eu fazendo muamba no chão aqui, ó. Ó, achamos Atari. Vixe, agora achamos, mano. Achamos Atari, delícia, pai. Ó que legal, ó. Atari na missão. Achamos Atari na missão aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Tem outra Sonic ali, mano. Vamos pegar. E as japonesas, as verdadeiras de GameCube, mano. Olha que bagulho louco, bagulho monstro, ó. Ó. Sonic, aí que um jogo de esqui, aí Tetris Worlds, aí tem o Mario Sunshine, mano, tem muita coisa, pai. É a caixinha rei aqui, mano, ó, só as moambinhas de qualidade, mano. Colecionador, onde é que fica esse galpão, pai? Fala pra nós aí, ajuda nós aí, borracha, cê é maluco. Ó, a chama aqui, ó, Atari, parece que é Master System aqui, ó, ó, Master System, ó. Alô, Tectoy! Mônica no Castelo do Dragão, ó. Mano, só raridade, só coisa filé, mano, que a gente tá encontrando aqui, ó. Olha que lindo, mano. Mano, maravilhoso, mano. Você é louco, mano.
Olha, que mais aqui, ó. Joga aqui, vão. Aqui, ó, Super Nintendo. Mano, aqui, mano, o Galpão Misterioso Parte 2, mano. As fitinhas super raras. Aqui tem CD. Vamos pro CD agora. Vamos ver o que nós tem aqui de CD aqui. Deve ter só muambinha de qualidade, pai. Tem alguns CDzinhos aqui. Ah, tem alguns piratinha também, né? Nem só de glória vive o homem, mano. Mas tem aqui um CD. Deixa eu ver. Esse aqui é japonês aqui, ó. O que, que é esse aqui, ó? Elevador Action, ó. Original de Saturno. Opa, da hora. E olha que legal. O que mais tem aqui? A gente tem um Mickey Donald de Saturno, originalzinho. Tem outro jogo, título japonês. Vamos ver, ó. Aqui nós temos o quê? O manual do Kinect. Ó, tem até um manual. As fitinhas aqui, ó. Ó. Aqui as de NES, pai. Olha que legal, mano. Karate Kid de NES. A gente tem muita coisa, mano. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tem aqui, ó. World Classic, Robocop. Aí Double Dragon. Aqui, ó. Yonoid. É da hora esse Yonoid aqui, mano. Não sei nem se é assim que se pronuncia. Olha o que nós achamos aqui, ó. Mano, vou colocar no chão as fitinhas, mano. Olha que da hora, mano. Muita coisa, mano, muita coisa. Se você é novo no canal, já se inscreve. Mas se inscreve aí, Borracha. Nós estamos indo ao encontro do mais raro, encontrando muamba de qualidade. Eu tô igual criança aqui no chão, pai. Você é maluco, ó. Emoções fortes. Vamos ver o que nós achamos mais ali, ó. Tô colocando tudo no chão aqui, ó. Agora os CDzinhos. Peraí, nosso tempo tá acabando. Nosso tempo tá curto aqui hoje. Calma. Vai dar certo aqui, ó. Aqui, ó, Famicom aqui. Essa aqui tá toda arregaçada, mas funciona, que o importante é isso. Mais joguinho que é. Vamos ver ali, mano. Vamos colocar aqui do lado aqui, ó. Ixi, mano. É que as fitinhas tá sendo consumida. Vamos pegar as de NES aqui, ó. Vamos pegar as fitas de NES aqui, ó. Coloquei aqui, ó, as fitinhas de NES. Eita, tá caindo no chão, ó. Vê se tem alguma boa aí, Borracha. Ó, Batman. Final Fantasy. Isso aqui nem é boa, né? Esse jogo nem é bom. Certo, certo. Emoções fortes. Robocop 2 ali, mano. Robocop tá tendo, pai. Você é maluco, ó. Mano, já se inscreve no canal do colecionador pra dar essa força pra gente, ó. Tartarugas Ninja do Nintendinho, pai. Mano, olha a bagunça que eu tô fazendo aqui, mano. Você é maluco, mano. Ó, Super Mario Bros 3, mano. Fitinha. Aqui tá com detalhezinho, mas não dá nada. Ataque Rust. Mano, só fitinha de qualidade, mano. Fala, colecionador, tem mais? Tem. Vou mostrar as do Wii aqui, ó. Mano, ainda tem jogo de Wii aqui, pai. Tem. Ó, mano, você é maluco. Kinect. Xbox. Aqui, ó. Só com. Aí tem mais o que aqui, ó? Ó, Disney Infinity do PS4. Aqui, ó. Pikmin. Mario Galaxy. Cards. Rock Band. Wii Fist. Mano, Out Road. Mano, é pra aplaudir de pé, fi. Mano, olha a bagunça que eu fiz aqui, Borracha. Olha. Mano, olha. Eu vou mostrar de campo aberto, mano. Olha. Que lindo, pai. Quem lembra que eu mostrei isso aqui no último vídeo, ó? E o galpão tá vazio, Borracha, ó, tem ninguém. Achei um galpãozinho rei, pai. Se você é novo no canal, já clica em gostei e compartilha nas suas redes sociais, porque nós vamos ao encontro do mais raro. E esse vídeo é a parte 2. Em breve, parte 3 aqui no canal, em busca do feijãozinho. E olha só, pai, garanti aqui, ó, o meu Meguinha 3, fi. Emoções fortes podemos sentir, ó. Meguinha 3 da Tectoy, fi. Alô, Tectoy! E este vídeo tem como um oferecimento a todos os membros do canal e apoiadores com o Pix dessa semana. Confira se o seu nome está na tela. Veja também os últimos vídeos do canal. Os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!